Autoriza o árbitro. Rolou a bola. Vamos tentar identificar os jogadores logo no princípio. Aí as primeiras movimentações. Olha a chance, arriscou, bateu pro gol. O lançamento mais comprido acabou marcando a falta por ali. Defesa gigantesca. E tome lançamento. Escolou o lançamento. Escolou o lançamento. Aí lançamento. E o tempo vai passando. Arriscou a bomba. Lançamento na frente. Ele corta para o meio, fica buscando a jogada, a marcação vem em cima. Corte foi feito. Bola batida para frente de qualquer maneira. Não quer saber de brincadeira, meteu para frente. Ele é perigoso. A bomba! Apenas o goleirão saindo para fazer a defesa. Escolou o lançamento. Ele fez o toque. Botou na frente, a posição é legal. E o juiz está paralisando ali e marcando a falta. E aí não tem discussão, né, Arnaldo? Falta. Falta clara, o juiz está em cima do jogo, está preocupado em não perder o controle, chamando atenção, advertindo de forma correta, está conduzindo. Não, deixou o pé ali, hein? Balanço normal, né, Arnaldo? Falta de jogo. Não, houve falta sim que ele foi. Sim, mas falta de jogo. Exato, exatamente. Olha o gol! Olha o gol! Gol!
Que bomba, amigo! Aquela que o goleiro detesta. Que ele sabe que ele se estica e não chega. Esse é o ofício dele. É botar a bola para dentro do gol. E agora vamos ver. Que é? Que jogo é esse? Gol legal. Apita. Final do primeiro tempo. E autoriza o árbitro. São os primeiros movimentos do segundo tempo. Bateu. Bate pro gol. Se não arriscar. Se não chutar pro gol, não vai fazer gol nunca. Olha o contra-ataque aí, é perigoso. Ele tem sempre a calma, né, Casagrande? Esperar, olha de um lado, olha do outro. É, ele é tranquilo, ele não fica afobado em nenhum momento. Mesmo que joguem a bola para ele numa situação apertada, ele se sai bem. Tem visão, né? Ele dá a impressão que ele olha o jogo antes da bola chegar. Aí lançamento. O corte é feito. O lance é bom. E já tá batendo pro lado onde o bico da chuteira tá apontando. E na hora começa a colocar volume, começa a ocupar o campo de ataque, começa a criar chance e fica difícil de segurar. A bomba! E a bola foi pra fora. Vindo e chegando e tocando bem. Aí lançamento. Olha só que belíssima jogada. E tome lançamento. E tome lançamento. E olha o contra-ataque na posição, é legal. Houve falta, Arnaldo? Houve, ele foi empurrado. Levou um chega para lá. Bola batida pro gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Linda jogada. E olha que gol bonito, gente. Olha só. Falta. Fez o corte.
bomba. Guerreiro vai tentar ser mais. Ele gosta de bater pro gol daí. Lançamento na frente. Faz o lançamento. Final de jogo. Muito bem. Então eu agradeço.